Nós estamos falando aqui em frente à 14ª CIBM porque houve uma prorrogação na campanha com as queimadas. Na oportunidade, nós conversamos com o capitão Adailto e ele trouxe mais informações sobre a prorrogação que vai percorrer aí por mais 30 dias em todo o estado de Mato Grosso. Foi prorrogada aí o período proibitivo em todo o estado de Mato Grosso. O governador decretou até o dia 12 de novembro, estendendo aí o período proibitivo aí do uso do fogo em toda a área aqui do estado, tendo em vista aí que, apesar das chuvas, nós temos várias regiões aí com altas temperaturas no estado. E, em virtude disso, o estado achou por bem prorrogar esse período até dia 12 de novembro. Na nossa região, nós já tivemos aí várias cidades aí que já está praticamente controlado essa questão dos incêndios. Nós tínhamos aí equipes em Cotriguaçu e Juara. E uma das intenções também do estado de prorrogar esse período, também em virtude aí também da poluição da fumaça. Sabemos aí dos malefícios que causam aí com a inalação aí do ar poluído. E tem tudo a ver também, correlacionado aí também com a questão da pandemia, do coronavírus. Então, essa prorrogação ela vai até dia 12, justamente aí para se equalizar essa questão aí dos incêndios em todo o estado. É mais 30 dias é o suficiente aí para aguardar a chuva chegar e parar um pouco essas queimadas aqui na região, Pantanal e enfim, todo Mato Grosso. Exatamente, nós já temos várias regiões aqui do estado que as chuvas já começaram, inclusive aqui na nossa cidade, na última noite tivemos uma chuva que vem aí facilitar um pouco o nosso trabalho. As cidades aqui na região noroeste também, várias cidades, as chuvas estão constantes nos últimos dias. Mas temos, como disse, em várias partes aí do estado, nós temos ainda áreas problemáticas, como principalmente a região do Pantanal. Capitão, sabemos que a queimada é crime e sem autorização a pessoa responde judicialmente, não é? Exatamente. Nós iniciamos aí uma força-tarefa, justamente aí naquela fase de responsabilização, justamente aí está procurando responsabilizar essas pessoas que ateiam fogo de forma inadequada. Essa força-tarefa já faz 3 semanas que estão a campo, aqui na cidade de Juína e Castanheira. Os resultados aí estão sendo bem produtivos. Em breve vamos fazer aí um compilado de toda essa operação que foi feita com força conjunta entre as instituições aqui do município. E com isso nós esperamos aí reduzir firmemente aí os focos de calor e essas práticas aí criminosas aqui na nossa cidade. Capitão Adailton ressaltou também o deslocamento de bombeiros militares para o auxílio nas queimadas do Pantanal. Foram 6 militares que deslocaram aqui da região. Esses militares são daqui da 14ª CBM. Eles estavam atuando aí em turno a cada 10 dias sendo trocado na cidade de Cotriguaçu e Juara. Em virtude aí das chuvas já terem reduzido aí bem os focos de queimadas aí nessas duas cidades, o Corpo de Bombeiros achou por bem deslocar esses militares para a região do Pantanal, onde está uma região mais crítica. Capitão, como a população pode ajudar a evitar as queimadas? Primeiramente, a questão da conscientização. A gente tem que aprender a evitar o uso do fogo, principalmente no lixo doméstico, queimada por hábito. Todos os dias, saber que aquilo ali é um crime que está sendo sujeito, está poluindo o ar que nós respiramos. E um segundo momento é fazer a denúncia, né? A denúncia inibe bem a quem pratica esse crime e pode estar ajudando como um todo. Para denúncias, entrar em contato com o Corpo de Bombeiros. Exatamente, 193, serviço 24 horas por dia, atendendo aqui a população de Juína. Foram essas as informações da 14ª CIBN, campanha essa prorrogada por mais 30 dias em todo o estado de Mato Grosso.